todo avatar tem uma dificuldade, um determinado elemento. A chave para dominá-los é senti-los. Para dobrar a terra, eu preciso ser a mais dura dos minérios. A dobra de água é fluida como um rio. O ar é o elemento da leveza. Para dobrá-lo, você precisa ser leve como uma pluma.